Máquinas podem se tornar tudo o que você é. Podemos construir máquinas que são intuitivas por natureza. Você verá que ficará sem palavras a respeito da vida. Consciência é a essência da vida. Algumas pessoas estão dizendo que nós construiremos consciência numa máquina. Namaskaram, Sadhguru. Os especialistas dizem que as intuições humanas são essencialmente respostas bioquímicas de nosso corpo. Se for assim, uma inteligência artificial pode ser capaz de recriar as emoções humanas? As intuições humanas são realmente algoritmos bioquímicos ou são algo mais profundo? Bem... A inteligência humana tem a ver com a atividade bioquímica que está acontecendo no nosso sistema, com toda a certeza. Bem, hoje você sabe que estar mentalmente equilibrado ou desequilibrado, estar estável ou instável, ter clareza mental ou não, tem uma base química nisso. Ou mesmo você estar feliz ou infeliz, amável ou não amável, alegre ou triste, tudo tem uma base química. Uma maneira de entender isso é... Tudo isso é uma questão de inteligência. Neste exato momento em que você se senta aqui, ou em qualquer lugar onde você esteja sentado, se você faz dessa experiência de sentar-se aqui algo bonito ou feio, é uma questão de inteligência e é também uma questão de química. Elas não são diferentes. É completamente errado entender inteligência como pensamento. O pensamento é apenas uma pequena expressão da inteligência. Isso é uma loucura que as sociedades modernas criaram, porque o sistema de educação moderno fez as pessoas acreditarem que o pensamento é a única forma de inteligência. Se o pensamento é a única forma de inteligência, você naturalmente entenderá que acúmulo de dados, análise de dados e projeção de dados, de acordo com sua análise, são inteligência? Bem, esse é um processo que qualquer máquina pode fazer. Isso você está começando a entender agora, que mesmo o pensamento mais complexo que você acha fenomenal, hoje seu computador pode fazê-lo sem esforço. Você vê que uma simples calculadora pode fazer mais contas do que seu professor? Que seu computador pode fazer muito mais contas do que qualquer matemático? Então, obviamente, o que você pensou que era um processo intelectual muito difícil está sendo processado por uma máquina muito mais facilmente do que você pode imaginar. Agora, as pessoas argumentam, mas matemática é uma coisa, literatura é diferente, música é diferente. Bem, estou dizendo a você que seja literatura ou música que são consideradas mais, como dizer, um transbordamento do coração humano, até mesmo isso pode ser feito por uma máquina. Bem, talvez ainda não tenhamos construído máquinas boas o bastante para fazer isso, mas você verá que talvez nos próximos 25, 50 anos, não sei quanto tempo, mas isso inevitavelmente acontecerá. Você não consegue imaginar, mas provavelmente será mais perfeito. Então, isso sobre intuição, a primeira coisa para se entender sobre intuição é: intuição não é um nível diferente de inteligência. Intuição é simplesmente um nível diferente de computação. Ou seja, digamos, deixe-me tornar isso bem simples para você, por uma questão de entendimento. Agora, digamos que Você teve uma criança ou você teve um bebê que cresceu dentro de um quarto, que nunca viu o mundo lá fora. De repente, você o leva para fora e mostra esta árvore para ele. Você sabe o que ele está fazendo? Ele está coletando dados. Cor, forma, a maneira como se move, a maneira como é. Ele está simplesmente colhendo dados através dos seus órgãos sensoriais. Deixe-o observar essa árvore por alguns minutos. Digamos que ele cresceu depois de algum tempo e você pergunta, digamos, descreva uma árvore. Muito provavelmente, ele a descreverá quase 90% corretamente. Mas, agora, o processo de assimilar a árvore na sua mente não é lógico. Ele não está dizendo que a folha tem 5 centímetros por 7 centímetros, a cor é deste tipo de verde, que é uma combinação disso, disso e daquilo. Não, não há assimilação lógica, é intuitiva. Simplesmente, como aquela imagem vem à mente dele, porque toda a informação está lá processada e pula todos os passos de 1, 2, 3, 4 e simplesmente chega lá. Então, intuição é simplesmente que seu cálculo é de tal maneira que você não passa pelo processo lógico toda vez. Então, intuitivo significa que a sua computação está pulando os passos lógicos e chegando à resposta, que é definitivamente uma maneira mais sensível de conduzir a vida. Isso é simplesmente um algoritmo bioquímico? Bem, eu diria 100% que sim. Então, quando dizemos algoritmo bioquímico, ele está num fluxo constante, você pode configurá-lo da maneira que quiser. Pela genética, pela cultura, pelas influências externas, ele é configurado de uma maneira, mas se você está consciente, você pode configurá-lo de uma outra maneira. Então, isso é apenas algoritmos bioquímicos. Quando você diz é apenas, você está pensando que só apenas um processo mecânico? Bem, há um mecanismo. A questão é, se esse mecanismo é conduzido conscientemente ou não. Agora mesmo, há um intelecto, há uma dimensão intuitiva, sob níveis mais profundos de inteligência, que é a base do fazer da própria criação. A própria fonte da criação, essa inteligência também está embutida em você. A questão é apenas, em que nível de acesso você está? Todo mundo tem um braço como este, certo? Agora, todos conseguem usar o braço da mesma maneira? Não. Pessoas diferentes o usam de diferentes maneiras. Alguém é jogador de beisebol, ele usa de uma maneira. Alguém é escritor, ele usa de outra maneira. Alguém é artista, ele usa de outra maneira. Alguém é yogi, ele usa de outra maneira, porque você percebeu alguns aspectos da vida, alguma outra pessoa percebeu outro aspecto da vida, dependendo de como você emprega a si mesmo, de acordo com isso, seu algoritmo bioquímico está constantemente mudando, não é um processo definido. Bem, há certas configurações, porque, caso contrário, você não terá um lugar para começar. Como eu já disse, genética, influências culturais, samskriti, ou seja, gerações de aprendizado que aconteceram dentro de você. Todas essas coisas colocadas juntas, há um certo algoritmo, mas não é definido, ele é fluido, você pode mudá-lo a qualquer momento da sua vida. Então, sua intuição, que tipo de intuição você tem? As pessoas estão apenas fazendo suposições o tempo todo, pensando que é intuição? Não, se você quiser desenvolver a intuição, a primeira coisa que você deve aprender é como simplesmente sentar-se aqui completamente alerta e não pensar em nada. Alguém estava me perguntando, Sadhguru, quando você está dirigindo, no que você está pensando? Por que diabos eu estaria pensando em alguma coisa? Estou apenas dirigindo, é por isso que eu ainda estou vivo. Porque o tipo de risco que corro em duas rodas, se eu ainda estou vivo, é porque não penso em coisa alguma. Se você simplesmente souber como sentar-se aqui, alerta, mas sem pensar, Ah, como isso é possível? Eu pergunto, como é possível para você pensar? Quando tanta coisa está acontecendo aqui, se você prestar atenção, você não pensará? Então, o aspecto mais importante da vida é a sua atenção, não seus pensamentos. É isso que a criança que viu a árvore pela primeira vez fez. Atenção. Se sua atenção está ativa o tempo todo, sem qualquer tipo de julgamento sobre o que é isso, o que é aquilo, simplesmente atenção, não pensamento, apenas atenção, você naturalmente se tornará intuitivo. A atenção humana pode abrir qualquer porta no universo, mas a atenção humana deveria se tornar livre do processo crítico. Isso significa que do pequeno dado que você coleta, você não deveria ir julgando tudo ao seu redor. Porque mesmo que você ache que sabe tudo, os dados que coletou são muito, muito limitados. Se você observar esta árvore por um ano inteiro, todo o processo de cair as folhas e colocar de volta novas folhas e tudo, ainda assim, estou lhe dizendo, você não sabe nem mesmo uma pequena porcentagem do que aquela árvore é. Se você quer entender o algoritmo bioquímico daquela árvore, nós não sabemos quanto tempo levará para você compreender isso. Então, este aqui é um mecanismo muito, muito mais complexo do que a árvore. Então, definitivamente, este aqui, se você gasta a vida toda prestando atenção neste aqui, ainda assim o que você sabe é muito pouco. Mas à medida que se torna mais e mais consciente, você determina os algoritmos bioquímicos. Isso significa que você determina a natureza da experiência. Mas agora a pergunta foi, podemos construir máquinas assim? Sim, podemos. Assim como podemos construir máquinas que podem fazer contas para nós, podemos construir máquinas que escreverão histórias para nós, podemos construir máquinas que farão música para nós, podemos construir máquinas que são intuitivas por natureza. Então, essa é uma pergunta muito válida. Essa é uma pergunta que precisa ser olhada mais profundamente do que apenas falar sobre intuição ou emoção. Precisa ser olhada como um processo da vida, porque o processo da vida é tal que não há separação entre inteligência, intuição, pensamento, batimento cardíaco, funcionamento do fígado, funcionamento do rim, ou o que o baço está fazendo, o que o cérebro está fazendo, não há diferenciação, é uma única função ininterrupta. Compreender isso dessa maneira é o mais importante, só assim você conhecerá a vida, só então você vivenciará a vida no seu máximo, só então você verá que ficará sem palavras diante da vida, porque não há palavras. O que está ocorrendo? Existe uma palavra, um vocabulário para descrever um fenômeno como esse? Não há palavra para descrever o que é a vida, do que ela se trata, não há conclusão. Quando não há palavra, não há conclusão. Quando não há conclusão, não há morte. Esse é o caminho para a liberação. Eu sei que você fez uma pergunta simples sobre as máquinas poderem ou não tornarem-se isso. As máquinas podem se tornar tudo o que você é. Podem fazer tudo o que você faz, provavelmente melhor do que você. Como você sabe, elas estão fazendo coisas melhor do que você. A única coisa é que elas não podem se tornar consciência. Bem, algumas pessoas estão dizendo que construiremos consciência numa máquina. Isso não vai acontecer, porque isso é vida. O que você chama de consciência é a essência da vida, que não pode ser descrita. Para aquilo que não temos uma palavra para dizer o que é, aquilo que é aquela força indescritível que faz tudo acontecer, isso não vai acontecer numa máquina, 100%.